Essa canzone que adesso eu canto se chama Você, Você. E eu faço com a Nadete, como se diz? Nadete? Eu dedico ao professor Stefano, presente no concerto, que me afeta um invito maravilhoso, o pastor Pomerídio, e eu me incentivo muito a emocionar na classe de Luê. Graças a Deus. Eu a fato da versione, uma tradução em italiano, é uma maravilha. Grazie mille. Sobre nova
novamente as canções com que você me encanta. Que blusa você